A comemoração dos idosos foi na quadra de esportes do Céu das Artes, com a presença de mais de 100 pessoas, mas com todos os cuidados necessários, como o uso de máscara. Depois da flexibilização das medidas de contenção à pandemia, esse é o primeiro evento aqui do Céu das Artes com os idosos. Justamente um evento histórico no Dia do Gaúcho, para cultuar a história e também prestar homenagem aos nossos antepassados. As apresentações iniciaram com a valsa, dançada pelo casal de rei e rainha, seu Joel e dona Irene Venson. Depois veio a bênção com o padre Dilonei, que leu a Bíblia e rezou com os idosos. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E esse é um marco histórico, e ver que estão dispostos, animados sempre os idosos, com certeza nos enche também de ânimo, de coragem, que é o que nós precisamos hoje para recuperar o caminho. Há muitos hoje que estão bastante desanimados, mesmo com toda essa possibilidade de recomeçar, mas que precisam de luzes, de ajuda. E eu acredito que o testemunho dos idosos é um momento para nós também nos animar. Padre Dilonei foi agraciado com uma lembrança do Céu das Artes, um quadro de Frei Policarpo. Na sequência, com muita energia, os idosos cantaram o hino da terceira idade. Cheia de felicidade. Depois veio outra apresentação. Um grupo de mulheres da terceira idade dançou uma rancheirinha. E por último, a dupla Arcedino e Fabiana tocou os sucessos da música gaúcha para os idosos. E quando os galos cantando romper da madrugada. O Céu das Artes escolheu essa data, né? Justamente coincidiu com algumas liberações. E estamos aí, com um bom público deles, tentando motivar, né? Os idosos ficaram com muitos cuidados todo esse tempo, mas a gente está vendo que eles estão muito felizes, estão com muita vontade de fazer essa retomada novamente aqui no Céu das Artes. Presente no evento, a secretária de Cultura de Guarapuava veio para conhecer o projeto do Céu das Artes de Pato Branco. Eles vão iniciar um trabalho semelhante lá em Guarapuava. O Céu das Artes do Pato Branco é uma referência nacional. Tivemos muitas boas notícias sobre as atividades, como é administrado. A cidade participa muito dos eventos aqui. Então, viemos aprender para implantar na nossa cidade. Gostou do que viu aqui no Dia do Gaúcho? Eu confesso que é uma surpresa, uma bela surpresa, chegar aqui e ver tanta gente. Parabéns, Pato Branco está de parabéns. Seu Alceu dos Santos é um gaúcho do Paraná. Nasceu em Clevelândia, mas mora em Pato Branco desde os 15 anos de idade. Completa 90 anos de vida agora em novembro. Traje de gaúcho, tem bombacho, aí minhas botas são sanfoninha. Uhum. E adoro. Adora andar piochada? Adoro, sim. Gosta da música gaúcha? Gosto da música. Toma chimarrão? Tomo, 3:30 da madrugada eu tô tomando chimarrão. Dona Maria Terezinha Farinon, 78 anos, é gaúcha do Rio Grande do Sul. Nasci em Getúlio Vargas, Rio Grande do Sul. Gosta de cultuar a tradição? Gosto. Gosta de escutar música? Gosto, bastante. A senhora dança também? Danço, agora não, né? Porque estamos tudo parados, mas eu danço. Qual o ritmo que a senhora mais gosta de dançar? Xote, vaneirão? Xote. O casal Agenor dos Santos, 67 anos, e Marlene da Costa, 70, também são gaúchos nascidos no Rio Grande do Sul. Ele é de Nonoai e ela de Lagoa Vermelha. Adoro dançar, tomar chimarrão. E a sua família aprendeu os filhos? Aprenderam. Ah, tem que ensinar, né? Tem que ensinar a tradição gaúcha para os filhos. Seu Agenor tem motivos de sobra para celebrar. Faz aniversário no dia 20 de setembro, Dia do Gaúcho. Sou do dia 20 de setembro. Então, felicidades para o senhor. Muito obrigado. Como é que o senhor se sente? Muito com saúde e forte. É? Me criei no Rio Grande até os 50 anos, faz 15, 16, 17 anos que eu estou morando aqui. Uhum. Mas é bom. Quando tem toque de gaita, o senhor dança? Danço, pode ser qualquer música. Xote, rancheira, marcha, o tango eu adoro dançar.